Sábado. Ontem vocês já acompanharam um pouco eu pondo meu feijão de molho. Hoje eu vou receber alguns amigos aqui em casa e eu vou mostrar para vocês como eu vou fazer o meu almoço. Agora eu vou fazer uma sobremesa, que é uma mousse de limão. Já tem receita aqui no canal, só que é mousse de morango. Da mesma forma, eu vou deixar linkado aqui por cima. Vou mostrar para vocês só os ingredientes e depois eu volto para mostrar para vocês como ficou pronto. Já tô aproveitando e dando uma limpada na casa, né, dando uma ajeitada e é isso. Eu espero que vocês tenham um final de semana maravilhoso. O meu tá prometendo ser muito bom e é isso que eu quero compartilhar com vocês, somente coisas boas. Mas antes da gente já começar aqui a fazer as coisas, eu vou pedir que você deixe seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para receber novas... E ative o sininho para receber novas notificações. Eu espero que vocês estejam gostando dos vídeos. Essa semana eu pretendo fazer vlogs para vocês no meu dia, né? Eu tô gravando tudo em tempo real, não tenho poucos vídeos gravados, né? Se acontecer alguma coisa de eu não poder gravar, eu colocar. Mas é isso, então hoje, esse vídeo provavelmente já vai hoje e vocês vão estar vendo hoje ou amanhã, vou ver ainda, tá bom? Mas então é isso, olha só. Eu vou mostrar pra vocês. Eu vou usar três leite condensado, 3 creme de leite e 2 pacotinhos de suco de limão. Eu vou bater tudo no liquidificador, né? E depois eu vou voltar com vocês pra mostrar o resultado. É bem fácil e prático. Então aqui eu já coloquei todo o leite condensado, creme de leite... E o suco, tá? Eu vou bater agora e daqui a pouco eu volto com vocês. Então eu vou começar primeiro pela sobremesa, que é o que mais, ó, como ficou, tá entendendo? Que é o que mais demora, né? Ontem vocês já viram que eu coloquei o feijão já de molho. Vai ser uma comidinha bem simples, né? Então aqui já tá pronta a sobremesa. Bem fácil, bem prática, né? E bem econômica, porque eu peguei esses leite condensado bem barato. Eu vou tirar tudo aqui, aí eu volto com vocês para tampar. Ó, já coloquei tudo aqui, agora já vou tampar. Bem prático. Depois, quando eu for servir, eu coloco umas raspinhas de limão para ficar bonito. Tenho medo de ela ficar... Como que fala? Deixa eu abrir aqui a geladeira. Eu tenho medo que ela fique amarga, né? Amarga a sobremesa. Eu vou botar o feijão pra cozinhar e é isso. Fazer coisas simples, rápidas, né? Que possa ser saboroso, econômico, né? Vai vir 7 pessoas, mais 3 aqui, que somos eu, o Lovaiela e o José. A Larissa, ela não tá. Vai ser, então, 10 pessoas. Eu vou fazer arroz, feijão, arroz integral. Vou fazer também almôndegas de carne, um filé de frango frito, filé de frango empanado, né? A milanesa. E uma salada, tomate, só isso. E pro José eu vou fazer uma torta de palmito, mas eu não vou fazer receita, também não vou mostrar. Vou mostrar depois tudo pronto. E esse vai ser o cardápio de sobremesa, vai ser essa mousse de limão aí, bem prática e fácil. E suco de maracujá. Mas então tá, eu vou dar uma ajeitada aqui, colocar o feijão pra cozinhar e daqui a pouco eu volto com... Eu já fiz assim as bolinhas, né, as almôndegas. Agora eu vou levar no forno pra assar. E assim que elas ficarem prontas, eu já vou estar com o molho pronto pra poder pôr elas pra incorporar. É isso aí. E agora eu vou temperar o frango... E depois eu volto mais com vocês. Tá tão corrido que eu nem mostrei pra vocês as coisas que eu tô fazendo. É, já tô em cima da hora, tô fritando filé de frango aqui, vou mostrar pra vocês o que eu fiz. Nem me arrumei ainda, mas eu arrumei toda a casa, lavei a louça, mas já tá quase tudo encaminhado. Vou mostrar pra vocês. Ó, fiz essa torta de frango, que vocês sabem que o José não come... frango não, desculpa, palmito não come carne. Aqui tem filé de frango empanado. Tô fritando aqui. Fiz macarrão, cozinhei feijão, ó, tá terminando o arroz aqui, tem salada aqui tem arroz integral,
Aqui tá as almôndegas. E é isso. Tô gravando um pouquinho pra vocês. A casa já tá toda arrumada. E depois eu volto mais com vocês, tá bom? É correria, correria. É, faz tempo que eu não faço assim um almoço grande para várias pessoas, né? E a gente acaba se atrapalhando. Mas é uma comidinha simples, mas é feito com muito carinho. E agora eles foram embora, eu acabei nem gravando nada para vocês, mas eles me ajudaram a lavar, elas me ajudaram a lavar a louça, tá aqui, ó. Ainda tem a melancia. Aqui tá a sobremesa. Tá lá as panelas. É isso. Essa foi minha manhã de sábado. Agora já é quase 15 horas. Vou editar esse vídeo para pôr hoje, né? E assim, eu não gravei porque fica ruim, né? São pessoas, a gente tem que respeitar as pessoas. Mas em outra oportunidade eu vou gravar. Já tem eles aqui num vídeo que eu fui almoçar na casa deles. Eu vou deixar linkado aqui para vocês verem. Também numa vigília que eu fui na casa deles. São gente muito boa. E a gente passar um sábado diferente, eles gostaram da minha comida e é isso. Muito obrigada pelo carinho de todos, agradeço vocês por tudo. Aos amigos que estão chegando, sejam muito bem-vindos. E aos que estão comigo, meu muito obrigada. Deus abençoe o resto de final de semana de vocês. Um grande abraço e fiquem com Deus!